na minha, na minha. O meu primeiro, eu entro à frente, tu entras a seguir e o Sancho vai entrar. Ou seja, quando eu entrar, eu vou entrar de cabeça, logo aqui na, no início. Ou seja, deixam-me chegar lá abaixo, porque eu quando chegar lá abaixo. Dá-te mais a sombra, eu ia dizer para ter certeza. Eu à frente, desta vez eu entro à frente, eu entro a seguir e o Sancho sombra no fim. Está para assistir, chegar lá abaixo. Eu vou ter que não, eu depois vou me atrás. Não, botar o galeria nova.